minha vida chegará ao entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, que alegria estar com você nesta uma das primeiras horas da manhã, rezando, suplicando, pedindo, clamando, agradecendo. Quero saudar a todos que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, FM 90,9. A sintonia de Curitiba, nova sintonia 99,5, Deus em primeiro lugar, e AM 1430, com todas as ondas curtas. As rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Abençoa-me, Jesus. Nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Nono dia, fazendo o nono nozinho. Livrai-nos do mal, pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Livrai-nos do mal, repita comigo, pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Livrai-nos do mal. Quero saudar a todos que acompanham pela TV Evangelizar, Rede Evangelizar de Comunicação Parabólica Digital, sinal aberto pelas RTVs, pelas plataformas digitais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Tiago Apóstolo, rogai por nós. São Cristóvão, rogai por nós. Repita comigo. São Tiago Apóstolo, rogai por nós. São Cristóvão, rogai por nós e por todos os motoristas. Já traga em pensamento você que dirige, os caminhoneiros, taxistas, motoboys, você que dirige, seja na cidade pequena, seja na cidade grande. Ó Deus, por intercessão de São Cristóvão, abençoai-me, protegei-me, livrai-me do acidente e dos perigos do trânsito. Senhor, é terça-feira, quando rezamos pelos doentes e com os doentes. É terça-feira, Senhor, quando já há mais de 13 anos dedicamos um dia de oração pelos enfermos. Assistente social, voluntários, profissionais da saúde, todos os enfermeiros, que rezamos pelos cuidadores, pelos que fazem um trabalho de forma direta e indireta, fonoaudiólogos, geriatras, nutricionistas, todas as pessoas que estão envolvidas com pessoas enfermas, doentes, e de forma muito particular, Senhor, que passaste pelo mundo fazendo bem, curando a todos. Queremos colocar diante de Ti, Senhor, os nossos irmãos doentes. E cada um apresente as pessoas enfermas da sua casa, da sua família, do seu trabalho. Senhor, dai saúde
que o tratamento prescrito deu o resultado esperado, que o tratamento prescrito surta os efeitos por essas pessoas que estão desenganadas dos médicos. Uma gota do teu sangue, Senhor, cura. Uma gota do teu sangue liberta. Uma gota do teu sangue salva. Uma gota do teu sangue cura. Uma gota do teu sangue liberta. Uma gota do teu sangue salva. Pelo sangue de Jesus, nós rezamos, Senhor, pedimos e clamamos. Você está enfermo, coloque a sua enfermidade com fé. Ei! Se levante. Pelo menos sente na cama. Num ato de fé e diga: Senhor, eu te entrego essa dor. Essa dor que eu estou passando e não tem remédio que dá jeito. Você que sabe que o leito se transformou num altar de sacrifício. Você que está no hospital cuidando de uma pessoa. Senhor Deus, restitua a saúde. Restitua a saúde dessas pessoas. Coloque a mão sobre a enfermidade. Coloque a mão sobre a enfermidade. Diga: Senhor, tenha misericórdia, tenha compaixão, tenha piedade, tenha bondade. Olha para esta enfermidade, Senhor. Seja você que está fazendo uma radioterapia, uma quimioterapia, você que está passando por uma grande provação na vida, rezando pelos doentes, com os doentes, pelos doentes, com os doentes. Estamos em plena novena. Pelas santas chagas de Jesus, libertação do alcoolismo. Pelas santas chagas de Jesus, libertai do alcoolismo, Senhor. Pela terceira vez, pelas santas chagas de Jesus, libertai do alcoolismo, Senhor. Eu vou para o intervalo. Eu volto já. Chame um amigo, uma amiga. Voltamos logo. Queridos filhos e filhas, você é devoto das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo? Espero que sim. E tenha sempre essa oração nos lábios. Uma gota do teu sangue, Senhor, me cura. E hoje é o nono dia. Você pode acompanhar às 11h15 já, depois da missa ao meio-dia. Faremos o nono nó pelas santas chagas de Jesus. Livrai-nos do mal. Eu quero lembrar que nós estamos em plena novena, o quinto dia, pedindo a libertação do alcoolismo. Você já sentiu essa libertação acontecer na sua família, na sua vida? Testemunhe. 0 operadora 41 3221 6060.
dígito 2. Hoje é dia de São Tiago Apóstolo, mas também de São Cristóvão. Não por acaso, amanhã o Rei de Vida evangeliza vencer os medos. Nós vamos fazer a bênção dos motoristas. É! Você pode acompanhar pelo Rede Vida Evangeliza todo o Brasil a bênção dos motoristas. Vencer os medos. Pedir a proteção. E amanhã começamos, primeira quarta-feira, pedindo a cura da enfermidade física. Serão três quartas-feiras. E você tem alguém doente? Convide amanhã, 8:30 da noite. São Cristóvão, protetor dos motoristas, rogai por nós. Escute esse testemunho, eu já falo com uma filha de Deus. Padre Reginaldo, aqui quem fala é Maria de Fátima, da cidade de Joinville, Santa Catarina. Pois eu não? Escuto pela digital, pela parabólica. Opa. Padre, meu testemunho, dia 17 de maio, eu fiz uma perícia. E com a graça de Deus, foi concluída com sucesso. Eu dei meu testemunho, Senhor. Falou do meu testemunho sábado, dia de São João, dia 24. Olha lá. Aí o Senhor pediu, se saísse a aposentadoria, para me dar o testemunho de volta. E eu consegui, Padre. Com a graça de Deus. Amém, Maria de Fátima. O INSS me aposentou. Hoje estou dando meu testemunho pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Joinville, Cristo. Eu obtive essa graça. Santa Catarina. E peço, confie, tenham fé, porque as santas chagas de Jesus, olha, milagres acontecem, Padre. E o meu chegou. E pelas santas chagas de Jesus, graças alcançadas, graça testemunhada. Muito obrigado, Padre Reginaldo, por essa obra. E eu sou associada, fiel. Agora eu quero ser mais fiel ainda. Gente, ajudem essa obra, porque essa obra é séria. Muito obrigada, Padre. Louvado seja Deus, Maria de Fátima de Joinville, onde tem a rádio Arca da Aliança, no caso da Maria de Fátima. Ela acompanha pela Parabólica Digital, então está nos assistindo agora. Já foi um testemunho, esse é o segundo, agora, da aposentadoria. Como ela disse, pelas santas chagas de Jesus, e acredita que essa obra é séria, toca o sino, sacristão! Filha de Deus, que a paz do Senhor esteja com você, filha de Deus. Amém, Padre. Deus a abençoe. Amém. Você pode falar de que parte do Brasil você fala? Do estado de São Paulo. Então, minha saudação, filha de Deus, de algum lugar do estado de São Paulo. O que está acontecendo, filha? Padre, eu estou muito nervosa. Eu queria, assim, uma palavra, né? Porque eu tenho um casal de filhos, a minha filha é uma bênção, meu filho também. Só que, assim, ele nunca deu trabalho para a gente e de um tempo para cá ele se envolveu com droga e com pessoas erradas. E assim, e ele tem uma filha, né? Foi casado não, ele foi amasiado agora, tá separado da esposa. Ele tem 22 anos. Tá. Vai fazer 22. E assim, ele não quer saber de ajuda, tá desempregado. E assim, eu não sei o que faço mais. Eu faço todas as novenas, eu rezo, mas eu não sei o que acontece. Ele está com ele. Ele viveu junto com uma mulher, teve um filho. É isso. Está com quantos anos o filho? 2 anos. Fez. Quanto? É uma filhinha. Filhinha. É. Quem coisa cuida? Mais linda que Deus deu pra gente. Quem cuida? Oi, a mãe. A mãe. É. Bom, a mãe que cuida. Ele se envolveu com drogas, mas como é que está a pensão? Não, faz só um mês que eles largaram, por enquanto ele não está dando nada. É, a partir... Você sabe que o remédio é amargo, mas cura. Então, não assuma nem você e seu marido a pensão para essa criança. Talvez ali, no bolso dele, a responsabilidade vai fazer com que ele desperte. Veja, ele está com 22 anos, não trabalha, está nas drogas. Está desempregado faz 1 ano. Por isso, você vai trabalhar com ele, porque há
há quem a gente cura com água com açúcar. Há quem que precise dar remédio amargo, e ele está precisando de um remédio amargo. Ele nunca deu trabalho, pai. Ele era um bom menino, sempre foi um bom rapaz. Então agora você vai tentar aflorar o lado bom dele. E de 2 anos para cá, tatuagem é o corpo inteiro. É, uma, é muito triste. Uma adolescência tardia com 22 anos. Mas você entendeu a questão da responsabilidade? Filho, você tem que pagar a pensão para a tua filha. E a partir disso, porque você sabe que é uma das únicas leis que leva à prisão. Sim. Não puxe para você e para o teu marido. Você vai ter vontade disso. Uhum. Até pelo amor que você tem pela tua neta. É. Mas às vezes é o único vínculo que vai chamá-lo à realidade. Pela responsabilidade que ele tem que ter. Você entendeu? Entendi. E onde que ele está morando hoje? Eles tinham uma casa, né, que eles tinham alugado, que até é do lado da minha casa, é para eles morar. Aí como ele tinha aquele dinheiro do fundo que todo mundo recebeu, ele recebeu e ele adiantou uns 3 aluguéis, né? Só que agora também já vai vencer mais um e acabou os adiantados. E ele está morando aonde? Aí ele mora nessa casa ainda. E ela? Mas ela voltou para casa dos pais. Aí eu falo para ele, se você não arrumar um emprego, aí ele fala, eu tô procurando, tá difícil. Você vai ter que voltar para dentro de casa, mas ele tá brigado com o pai. Ah, aí ele fala que prefere tempo, ir pra rua do que voltar para casa. Há quanto tempo tá essa briga? Ah, faz uns 3 meses que eles discutiram. Filha, é melhor acolhê-lo dentro de casa. Uhum, mas ele que fala que não volta, padre. A gente recebe, meu marido até falou que se ele quiser voltar, mas ele fala que não, que ele prefere ir pra rua. Você sabe que na rua é perdição. Nossa Senhora. Aí é você, é a mãe, é você trabalhar com o pai, é você trabalhar com o teu marido para que ele se aproxime do filho enquanto é tempo. Que haja uma aproximação, que não fique orgulho entre os dois. É hora de ajudar. O marido é um pouco ignorante, sabe, padre? É muito difícil. É hora de ajudar esse filho agora. Ele está precisando de ajuda. Muito. E você disse, eu tento, mas ele não aceita. Na verdade, é orgulho ferido, é um casamento desfeito, botou um filho na vida, está vivendo desemprego, está no meio das drogas, fez do corpo um gibi. Você percebe que é um processo de autodestruição? Sim. Ele está se autodestruindo. Eu sei. Vamos rezar por ele agora? É, o tempo não dá. Você fica na linha, por favor? Fico. E vamos rezar por ele e por todos os filhos, por todos, homens, filhos ou filhas, que por algum motivo se perderam. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, a leitura orante de hoje nos leva a 2 Coríntios capítulo 4, versículo 7. 2 Coríntios 4, 7. Pega a tua Bíblia, pelo amor de Deus. Baixa o fogo aí, Maria. Ô, dona Zefinha. Seu Zé, pega a Bíblia. 2 Coríntios capítulo 4, versículo 7. Intercessores, me ajudem. Se algum padre estiver me acompanhando, me ajude a rezar. Estou com uma filha de Deus do estado de São Paulo. Filha de Deus, você está na linha? Sim. Obrigado por ter esperado. Obrigado eu, padre. Eu quero... Você tem alguma foto dele? Eu não pedi antes. Tenho aqui no celular, eu pus na foto dele. Isso. E se alguém se identifica, alguém da família que está nessa fase, se perdeu, eu diria assim, não há outra palavra, se perdeu. Na verdade, me valendo do texto de domingo, foi o joio que cresceu mais que o trigo.
infelizmente. Então vamos juntos, pelo sinal da Santa Cruz. Não escutei, filha. Pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus nosso Senhor. Livrai-nos, Deus nosso Senhor. Dos nossos inimigos. Dos nossos inimigos. Senhor. Senhor. Eu clamo. Eu clamo. Suplico e peço. Suplico e peço. Pela vossa redenção. Pela vossa redenção. Paixão, morte e ressurreição. Paixão, morte e ressurreição. Faça um milagre na vida do meu filho. Faça um milagre na vida do meu filho. Senhor. Senhor. Tirai ele das drogas. Tirai ele das drogas. Das más companhias. Das más companhias. Daquilo que o está perturbando. Daquilo que o está perturbando. Continue em oração e eu continuo aqui, Senhor Deus de misericórdia, te peço por esse filho que estava casado, gerou uma vida e agora colocou tudo a perder. Pelo teu sangue, Senhor, uma gota do teu sangue, aonde ele estiver agora, se está perto, longe, não importa. Senhor, tire essa tendência para o mal, para a sua autoflagelação, através de tatuagem, através das drogas. Senhor Deus, nós te pedimos, homens e mulheres que estejam envolvidos nesse vício, nessa doença. Senhor, manda teu Espírito Santo de forma abundante e que possa quebrar os grilhões, as cadeias. Rompa, Senhor. Arranque para longe esse joio que cresceu no coração. É uma mãe que está pedindo. É uma Santa Mônica suplicando. São milhares de pessoas que se identificam com essa filha de Deus do estado de São Paulo. Então faça um milagre, Senhor, de libertação. Diga, filha, eu proclamo, Senhor. Eu proclamo, Senhor. Por intercessão de Nossa Senhora. Por intercessão de Nossa Senhora. E pelo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. E o sangue do nosso Senhor Jesus pelas Cristo. Suas santas chagas. Pelas suas santas chagas. Meu filho será meu libertado. Filho será libertado. Amém. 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 Filha, você vai ligar dando esse testemunho. Quando terminar o programa, tá me escutando, filha? Tô. Você vai pegar a água. Você vai lá na casinha dele. Você tem a chave? Não, mas ele abre pra mim. E você vai lá, você vai dar um abraço. Escuta o que eu tô dizendo. Sem dizer muito. Você vai dar um abraço e dizer, eu te amo, meu filho. E Deus tá. Está te libertando. Tá. Você vai fazer isso? Eu vou. Você vai dizer, eu te amo, filho. E Deus está te libertando. Vou, padre. E depois, você vai chamar ele, reze uma Ave Maria com a mãe, um Pai Nosso. Uhum. E você vai aspergir água benta na casa. Tá. A graça já está acontecendo, filho. Amém, padre. Amém. Amém. Bíblia aberta. Cartilha de oração. Lá vem vindo a palavra de Deus. Eu creio, Senhor. Filha. A graça já está acontecendo, filho. O que Deus mais quer é a nossa libertação. Lá vem vindo a palavra de Deus. 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 7. São Tiago, vamos ouvir ainda agora. Rogai por nós. São Cristóvão, padroeiro. Intercedei por nós, dos motoristas. 2 Coríntios 4, 7. Um tal tesouro, nós o trazemos em vaso de barro. Qual tesouro? Aqui, claro, o texto dentro do contexto. O tesouro, Paulo já disse, a esperança, a libertação,
O tesouro é o Espírito Santo. O tesouro é o resplandecer de Deus, a luz de Deus que brilha em Jesus Cristo. Lembre-se disso. E se cego estamos, é porque o Deus do mundo nos cegou. Você lembra de ontem? Está com tudo isso na cabeça, Mariazinha? Deixa a minhoca para lá, para de pensar besteira. Bota a Deus na cabeça que a coisa se ajeita. Está com um pensamento ruim? Por quê? Então é sinal que o Deus desse mundo te cegou. Foge que esse pensamento vai. Tem uma pessoa que vai testemunhar aqui dizendo: foi para mim, padre. Olha no relógio, olha a marca dia. Arranca esse pensamento ruim para um pensamento bom. E eu te dou um pensamento agora. Você, filha, você, filho, e eu temos esse tesouro, a fé, a esperança. E nós o trazemos em vaso de barro. O que é o vaso de barro, padre? Sou eu e você, filho. Oh, entendeu? Frágil. Inseguro, insegura. Olha como Deus nos ama. Somos vasos de barro. Para que apareça claramente que esse extraordinário poder provém de Deus. Aqui me vem um texto: Deus escolhe os fracos para conduzir os fortes. Eu vou retomar o texto. O sino, sacristão, por favor. Um tal tesouro, nós o trazemos em vaso de barro, para que apareça claramente que esse extraordinário poder provém de Deus e não de nós. Eu volto rezando isso, exatamente esse texto. Pega o texto da Bíblia na mão, eu volto já. O que você fez nesse intervalo, meu filho? Olha o que eu fiz aqui. Padre, mas eu estou ouvindo pelo rádio. Pronto, vou explicar. Eu peguei minha Bíblia, peguei uma caneta vermelha, ou cor bonita, vermelha e azul, né? E grifei aqui, ó. Grifei. E eu acredito que você devia fazer o mesmo na sua Bíblia. Eu vou ler mais uma vez e vou rezar. Padre, tem gente que quer falar com o senhor. Deixa Deus falar, meu filho. Ele é mais importante que eu. Escute. Um tal tesouro, nós o trazemos em vaso de barro, para que apareça claramente que esse extraordinário poder provém de Deus e não de nós. Escute. De mil maneiras somos atribulados, mas não desanimamos. Vivemos perplexos, mas não desamparados. Somos abatidos até o chão, mas não aniquilados. Trazemos sempre no corpo a morte de Jesus, para que também a vida de Jesus
se para que também a vida de Jesus se manifeste em nosso corpo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Por favor, esse texto, equipe, guarda esse texto para mim. É uma pérola. A começar pelo primeiro. Devemos valorizar o tesouro? Você acha que deve? Sim, mas o vaso também. Ainda mais porque é frágil. Você escutou? Eu tenho um grande tesouro depositado nesse vaso de barro. Opa, é de barro, mas é importante. Entendeu, filho? Segundo, meu Deus, que coisa linda. De mil maneiras, eu e você somos atribulados. Mas diga, eu não vou desanimar. Vivo perplexo, mas não vou me desesperar. Sou abatido até o chão, mas não serei aniquilado. Trago no corpo a morte de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em meu corpo. Um crucifixo, desculpa só fazer. Quem usa uma corrente com Jesus? Eu uso meu escapulário e tenho um crucifixo. Tem gente que usa, brinco nunca, hein? Pelo amor de Deus. Tem gente que usa um cordão com uma cruz. No peito eu levo uma cruz. E no meu coração o que disse Jesus. No peito eu levo a morte de Cristo, para com Cristo viver. Esse é o sentido, entendeu? Mas é um objeto? Não. É uma lembrança. Obrigado, Senhor, por esse texto. E eu quero que mais uma vez você que está em casa, pegue esse texto e agora com o crucifixo na mão. Atribulado, mas não desanimado. Perplexo, mas não desesperado. Perseguido, mas não desamparado. Abatido, no chão, mas não aniquilado. E levo no corpo a morte e a ressurreição de Jesus. Amém! Toca o sino, sacristão. Obrigado, Senhor, por esse texto maravilhoso, gente. Oh, coisa boa. Que texto que foi, padre? Perdeu. Comeu barriga. 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 7. Adriana, que a paz de Jesus esteja com você. Amém, padre. Com o senhor também. De onde você fala, filho? Vou falando com você enquanto vou tirando o terço do pescoço. Vai lá. Ah, eu tô com o terço na mão também. Falo de Pará de Minas. Pará de Minas? Me escuta como ali? Pela Rádio Santa Cruz. E hoje eu estou te ouvindo pela TVI, que é a TV Integração aqui da cidade. Ah, então você estava me vendo? Estava. Então, eu abaixei o volume para... Aí você viu eu colocando o texto na cabeça. Vi. Tá bom, querida. E corri e peguei o meu, que é o texto da misericórdia, e estou com ele na minha mão. Isso, cara. Que bom, Adriano. Meu abraço a Pará de Minas, a Rádio Santa Cruz e também a TV Evangelizar, canal... 40, aqui é 46. Toca a corneta, 40 e... 6. 6, Pará de Minas. Vai lá, querida. Ô, padre,
eu não vou tomar muito seu tempo, não, porque eu sei que é muita coisa, né, para falar, mas eu quero agradecer, quero compartilhar um pouco como que eu te ajudo na sua obra. Amém. Quero dar um testemunho rápido. Pois não. Eu sou uma missionária da Misericórdia, de Jesus Misericordioso, meu tenho Deus. A capelinha. Que coisa boa. Graças a Deus, sou associada desde 2005, minha mãe que me evangelizou, e em 2005 consegui falar com o senhor ao vivo também. Sim. E sou uma representante da DPR, dos produtos de fusão, dos produtos religiosos, aqui, né? Produtos que evangelizam. Isso, e é isso que eu queria compartilhar, porque eu estou desempregada, eu perdi meu emprego agora em fevereiro, e eu tentei muitas coisas e eu não consegui. E eu fiz o cadastro e, assim, muito rápido, com uma semana, eu consegui a aprovação do meu cadastro, né? Ah. Então, através desse trabalho, eu divulgo os produtos, eu ajudo a obra e eu evangelizo nos grupos de catequese. Eu sempre peço os produtos a mais, dou livrinhos para as crianças, para evangelização infantil. E o que eu mais vendo é o livro Batalha Espiritual e o kit de água, óleo e sal. Sério, filha? Sério, padre, e esse kit, eu arrepio, assim, eu fico emocionada, porque eu tenho que dar um testemunho de uma graça que eu consegui tão linda com esse óleo, e o tanto que eu venho divulgando ele aqui na minha cidade, então, assim, são inúmeras graças mesmo, e eu quero compartilhar uma com o senhor hoje. Por favor, conte, eu tô curiosíssimo. A minha amiga, ela chama Eliette, ela mora aqui na cidade também, ela sofreu um acidente de moto tem menos de um mês. E eu, padre, eu tenho muita sensibilidade de mexer com machucado, assim, eu sinto mal de colocar a mão no machucado, assim, parece que me dói, né? E ela, muito machucada, ela quebrou a clavícula, ela é mãe de 4 filhos, ela tem um filho pequeno que ainda mama no peito. Então eu cheguei na casa dela, ela estava na cama... não precisou ficar internada, mas ela estava na cama, nem banho ela conseguia tomar. E no dia mesmo do acidente. E eu peguei ela, padre, e eu levei ela para o banheiro e eu fui dar banho nela. E nos machucados dela, eu consegui lavar todos, estava na carne viva, com a gaze. E quando eu tirei ela do banheiro, e ela chorava de dor. Nossa Senhora. Eu peguei o óleo, eu sequei todos os machucados dela com a gaze e eu peguei o óleo... E passei o óleo em cada ferida dela. E no outro dia, padre, ela me ligou falando pra mim, ela rindo. Eu achando que ela tava na cama chorando, ela tava rindo e me agradecendo, falando que ela nunca vai esquecer, que os machucados dela tava tudo seco. Misericórdia do Senhor Deus. E eu passei, padre, com muita fé, sabe? Eu tenho certeza, eu tenho que compartilhar isso. Claro! Sabe? Porque... É um dos produtos que eu mais vendo. E, assim, eu dou ele também de presente para as pessoas. Sim, claro, eu filha. Eu quero que elas consigam as graças, sabe? Adriana, meu abraço. E, por favor, fique na linha. Eu preciso do seu telefone. Fique na linha. Equipe de TV é com vocês agora, hein? Eu volto já. Querido povo de Deus, eu falava com a Adriana, que coisa linda, e o pessoal da televisão vai entrar em contato, viu? Esse testemunho tem que ser gravado de Pará de Minas, Rádio Santa Cruz, Padre Geraldo, Divinópolis, Dom José Carlos da Souza, Divinópolis TV Integração, canal 46. Queridos filhos, hoje aniversário da Rádio Ativa, Nativa FM, 87,9 de Cláudia, Mato Grosso, Rádio Atlântida FM 94,1 Marechal Cândido Rondon, Rádio Entre Rios FM 104,9 Entre Rios, Paraná. Quero colocar em oração o Marcelo Pitanga, sua mãe faleceu, Maria José Macedo, Dona Zéza, essa madrugada, da Rádio Recife FM, meus sentimentos, solidariedade. Aniversário de Pedro Gabriel Barros, casado com a minha sobrinha de São Paulo. Filhos queridos, eu falava que hoje é dia de São Tiago Maior e São Cristóvão. Agora eu vou falar sobre como amanhã eu vou fazer o programa
sobre São Cristóvão, deixo para amanhã no Rede Vida Evangeliza. Não. Terminado o programa, eu vou para o YouTube contar hoje a história de São Cristóvão. Mas São, atenção, São Tiago Maior. Por que São Tiago Maior? Porque havia um outro São Tiago que era chamado São Tiago Menor. São Tiago, ele nasceu 12 anos antes de Cristo. Então ele era mais velho que Jesus. Irmão de São João Evangelista. Tiago, ele sempre era citado entre os primeiros. Tiago esteve presente de modo particular e a convite de Nosso Senhor em alguns momentos. Na cura da sogra de Pedro, na ressurreição da filha de Jairo, na transfiguração e no Horto das Oliveiras. Tiago, o maior, que se celebra hoje, assim que Jesus morreu e ressuscitou, para onde que ele foi? Vamos ver se alguém lembra. Ei, ei, Tiago, já ouviu falar Caminho de São Tiago de Compostela? Aí, meu filho, achou. É ele. Ele foi evangelizar na Espanha. Em virtude de sua intercessão, os muçulmanos não conseguiram entrar. Por isso, foi dedicado uma igreja por Afonso I a São Tiago. E até hoje, peregrinos do mundo inteiro, eu não sei, estou sendo convidado para fazer esse caminho de Santiago de Compostela. Mas, no mínimo, são 100 quilômetros, o mínimo para um peregrino. Não sei, vamos ver como é que está a saúde para fazer esse caminho. São 100 quilômetros caminhando. Teria que pelo menos 15 dias. Santiago de Compostela. Peregrinos do mundo inteiro e agora recentemente, no sul do Brasil, começou um caminho oficial. E ele morreu no ano 42, fruto de uma execução nas festas pascais. Foi o primeiro apóstolo a morrer. São Tiago, rogai por nós. Vamos à novena? São Cristóvão eu conto daqui a pouco no YouTube. Vamos à novena? Pelas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, libertai do alcoolismo. Senhor Jesus, hoje, nesta novena, quinto dia, na devoção das santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, pelos méritos de vossa paixão, peço que quebre os atos, hábitos compulsivos, especialmente o vício do alcoolismo, o vício destas pessoas. Diga o nome dessas pessoas. E eu quero trazer a mãe, uma filha de Deus de São Paulo, o filho com 22 anos, o vício das drogas. Jesus, pelas vossas santas chagas, concedei a cura e a libertação a elas e a todas as pessoas que estão aprisionadas no vício do alcoolismo. Apagai os traumas, os registros negativos que ficaram, que tenha, seja por herança genética ou má formação da família. Senhor Jesus, pelas vossas santas chagas, curai toda ansiedade, dor, angústia, tristeza, desespero, sofrimento. Libertai da opressão. Não permita, Senhor, que vossos filhos sejam derrotados, humilhados pela bebida, mas que possam ser recolocados na vida. Senhor Jesus, pelas vossas santas chagas, dai-lhes o Espírito Santo de tal forma que se sintam motivados e fortalecidos para vencer esse vício. Diga o nome de novo. Acredite no poder da intercessão, da libertação.
pelas vossas santas chagas, dai-lhes o Espírito Santo. Pelas vossas santas chagas, restaurai a vida e a família dos alcoolistas. Pelas vossas santas chagas, libertai a vida e a família dos alcoolistas. Pelas vossas santas chagas, libertai a vida e a família dos alcoolistas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai as fotos, os remédios, a água. Abençoai e santificai os que mais precisam da vossa infinita misericórdia. Uma gota do teu sangue, Senhor, cura, liberta e salva. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.